Essa história é de uma época que a cachoeira ainda estava sendo urbanizada, então é bem antiga, né? Então a pessoa que me contou, ela não soube dizer qual bairro que era. Que era de uma família, né? Que tinha uma menina e essa menina tinha um amigo imaginário. E que é normal, né? A criança tem amigo imaginário e tal. Mas parece que na época ali o tio da família, ele tinha uma certa espiritualidade, assim. Então ele dizia que o que a menina estava vendo ali não era um amigo imaginário, ela estaria vendo um espírito. Esse amiguinho pedia para ela fazer coisas, né? Uma vez esse amiguinho pediu para ela ir num, para ir lá para beira da sanga. Aí a menina foi e tal, e uma vizinha encontrou essa menina, né? Ela estava machucada. A vizinha chegou, né? Ela levou a menina ali até a família, falou que viu a menina conversando sozinha, começaram a levar a menina no médico, mas não adiantou muito. Parece que a menina rabiscava pelas paredes, ela rabiscava coisas pelas paredes, tudo, começava a brigar com os amiguinhos na escola. Aí a coisa, aí esse tio dela, esse tio, né, da menina, falou pra família: olha, tá na hora de se mudar, aqui é a casa que tá assombrada, tal, e a menina acaba vendo isso. Mas eles não deram muita bola, assim, achavam que era um problema médico, até que um dia ela escreveu na parede. Escreveu o seguinte: vamos brincar. No caso, o espírito, né, já estava fazendo ela escrever essas coisas. Escreveu algo assim, né? Vamos brincar, vem brincar comigo. Aí foi aí que o tio deu um alerta, né, para se mudar de uma vez ali. Porque esse espírito ia começar a fazer coisas tipo que nem que aconteceu na sanga ali, né? E essa menina ia fazer coisas que ela ia se machucar até acontecer algo bem ruim, né? Que esse espírito queria que essa menina morresse e tal, pra ir pra junto dele, alguma coisa assim, né? Aí viu que a coisa não parava mesmo com ajuda de médicos. Aí parece que se mudaram. E a coisa teria acabado por ali, né? Era a casa que tava sendo assombrada. Às vezes é a pessoa, né? O espírito que vai atrás. Mas o espírito tava preso na casa. O último recado é que, bom, vocês sabem que tem uma lojinha do canal e agora a gente está alugando enfeites de aniversário. Então vocês estão vendo algumas imagens aí. A gente sempre deixa a dica, né, para evitar aglomerações. Se for para realizar o aniversário, que seja com os moradores da casa, mas não deixem o aniversário da sua filha, do seu filho, passar em branco, né? Então quem tiver interesse é só comentar aí. Eu retorno depois.